Pessoal, vou desculpar. Em meu telefone, com a internet. Telefone, dados só e dados só, isso aí. Isso aí, sim, do nada. Nunca se viu. Vou desculpar. Você vê, quem entra na tablet para fazer. Coisa lá, como. Mais gosta de telefone. Telefone mais fácil. Quer dizer, vou testar mais à vontade. Então, se maneira de manejar, se alguém mandou mensagem, como é que eu pude minimizar a tela, que rápido assim. Às vezes, quem gosta de ler mensagem, está segundo ele só. Estava a falar de Marcelino, advogado Marcelino Tupé, que anda com um falso pânico e dias para poder amedrontar a sociedade. Cria pânico na sociedade guineense, aquilo é que estava nele. Mas, novamente, de volta. Compartilhar a transmissão, senta dedo baixo na boa direita e tem a opção de compartilhar, mandar para o companheiro no WhatsApp, Messenger, Instagram, Twitter, tudo. Fala Leopoldo, está de volta novamente e volta. E problema ainda é telefone. Mas se Deus quiser, não arranja outro telefone em breve. Estava a falar voz de Dr. Marcelino Tupé, advogado, porque o que é que eu estava a falar é o seguinte. Ora que alguém não inventa uma história, pensa, digo, pensa ainda primeiro, porque guintes caburro, guintes giro, mesmo que alguém que se binário, que tenha nenhum tipo de nível acadêmico, que alguém está a fazer análise de facto. E está a fazer análise de facto para ele entender. Estamos a chamar a atenção à direção geral de rádio, à diretoria geral de rádio jovem. Rádio jovem assume-se responsabilidade com a sociedade guineense. Porque dizer que caiba no passado? Porque, você não está desafiando tudo jornalista de rádio jovem, está desafiando qualquer que seja o indivíduo. Ora, como eu falo, chama nome de rádio ali, não, e problema, o cabrinho chama nome de rádio, assim, mas rádio jovem está em equilíbrio, mas novamente. Processo de eleição que começa ainda, talvez porque tem que ir pré-campanhas e partidos políticos, mas rádio jovem está em equilíbrio. É palhaçada de história de Marcelino Tupé. Rádio Jovem vai entrar na história, mas novamente, para desacreditar a reportagem de RTP África. Órgão de comunicação que subiu como é mais ouvido do que Rádio Jovem. Rádio Jovem está ouvindo mais só na Bissau. Você entra na desacredita para entrevistar Marcelino Tupé, para criar nova versão, mas Marcelino Cabaiara, quando é que tem argumentos e papéis, e vai na papel de Leopoldo. E vai no papel de Leopoldo. Porque ele tem como papel falar, não, vou dizer Marcelino Tupé, vou dizer Marcelino. E Bardari que não contaram, Marcelino que tem noção. E que tem noção de que está falando de opinião, ou comenta, ser comentarista, ou comentador permanente de rádio. Marcelino que tem noção. Agora com ser comentador permanente do rádio, tem que bater e emitir. Tem que bater e emitir. Opiniões válidas que não ajudam a construir sociedade. Assim, para a gente poder ter um respeito, para a gente admirar. Mas a boa admitir, ou não admitir, ou declarações incendiadoras para amedrontar a sociedade, cria ódio. Como não papiar lá ontem, na minha direta, vamos falar de como. Gente tem que se bem analisar duas coisas. Ser do advogado, que faz política, tem que cuidar um som. Só na Guiné-Bissau que a coisa está funcionando. Alguém está falando, meu advogado, mas ainda faz política. Alguém está falando, meu juiz, mas ainda faz política. Só na Guiné-Bissau. Só na Guiné-Bissau. Mesmo coisas que têm que acabar. A boca pode ser, falando com a mim, comentarista permanente, comentador permanente de um rádio, você entra na rádio, você ameaça tudo e todos, bater, disse palavras de ódio que não divide a sociedade. Depois algo acontece, você acha que não, tudo a gente tem que ser em defesa de uma solidariedade, que não buscar solidariedade à força. Uma de gente de PAGC, apoiantes de Domingos Simões Pereira, é baiana definitivamente, é parapito. Está com coisa de seres. Minha irmã, não parece. Marcelino Tupé, é conferência de imprensa aqui para ser Oscar, Guinter Rádio Jovem, Baila. Guinter Rádio Jovem, mas sendo infeliz, porque ela desacredita a Rádio Jovem. Os gente tem dificuldade. Tanto contra, a favor, gente tem dificuldade de se ficar rádio que é na companhia. Rádio Jovem está entrando nessa palhaçada novamente, essa palhaçada grande. Não, não repetir. Palhaçada grande, a história de Marcelino Tupé. Vou falar, Leopoldo que fala, vou falar, Leopoldo que papiá. Essa maior palhaçada de todos os tempos. A babu papiá baiana passado.
Porque entende na vídeo ali. Onde é que Marcelino entupiu papel? E fala de como? Viatura branca com baila. Na conferência de imprensa que dá parada de jovem, e para poder incriminar Madem, para assustar Madem, logo ele fala de como? Não, viatura branca com baila e ter a bandeira de Madem. Reportagem está na página da Rádio Jovem, está lá. Gosto mais boa na vira para bater falar com o Manai, caro de gente de Madem que baila. Gosto mais quem que boa acusa e ganha que baila. Gosto de gente de Madem que baila mais. Ah, pelo amor de Deus. Vergonha no rosto, pegador tem que ter ele, Marcelino. Acaba pior que tu não falar com o Mabé evangélico. Evangélico, nunca vou vestir camisa de Jesus assim, de qualquer maneira. O Babi se camisa que tem no rosto de Jesus, escrito em nome de Jesus. Um evangélico que está contando mentira. Um evangélico que está sendo puro. Isso é uma hora que fala livro de Salmos, 119, versículo 9. Livro de Salmos, 119, versículo 9. Porque um olho é buna ronca com uma boa evangélica, bem evangélico. Você é evangélico que precisa para mim fazer marketing, falar não, esquece, não. Melhor igreja, que é uma casa que ainda vai templo, não. É que é templo, a melhor igreja é o coração de bom. O coração. Sempre sou na fazer coisa. Pensa em Deus. Se você ama Deus, o que está contando mentira, você está sendo puro, justo. Marcelino, não estou pegando na fala. A Bobo tem a ousadia de sentar com a esposa ao lado. Ela filmou, não conta mentira. Porque mentira. Assim que não chama direto, a mim não tem dificuldade, não tem jingue-jingue, não está bem reto. Esta palavra mentira, é como não responder. Porque faz assim, Nangaraça, papi, eu estou aqui chamando de Leopoldo, porque tem de papel na conferência de imprensa. Nem falar nem de como. Mas está dando dúvida, a Bobo tem traumatismo craniano. Bussutado para pôr traumatismo craniano, bussutado para 5 homens ou 6, mas é que fala, é por uma cara, ele é uma distância de 400 km. 400 km é baixo soltola. Naqui mesmo segundos ou minutos, vou andar para o hospital, hospital militar, é curou. Num daqui ficha médica, que laudo médico fala que você tem traumatismo craniano. Alguém que tem traumatismo craniano, menos de 6 horas ou 12 horas de tempo em Talanta, e na papel, entra aqui e pensa na cabeça própria. Mísima própria é filmar na cabeça por nós, como é que põe na cabeça contra a cabeça e abre na noite. Como é que aquilo é possível? Como é que é possível? A bona cria pânico na sociedade para dividir a sociedade. Não, dito feito, não tem que papéis. Como a minha balanta de nuna, a minha balanta, nem tinha papéis chegar a ser o balanta. Então a minha própria. Por ser o balanta, é que eu preciso fazer marketing, não. É que eu preciso fazer marketing. Acaba um advogado está a usar a expressão. Vou desculpar para a expressão. Está a usar a expressão de uma bona sultã a me tocar um coco. Alguém que ama Deus. Alguém que fala evangélico. Advogado, o caráter de um advogado de Guiné-Bissau. Caráter de um advogado de Guiné-Bissau. Não tem dúvida. Ordem dos advogados é que eu me serranje respeito para ser cabeça. Ordem dos advogados de Guiné-Bissau é que eu me serranje respeito para ser cabeça. Porque que é possível. A mim papiado, não escrevi agora, não escrevi o que? 3 ou 4 horas de tempo atrás. Maior problema de Marcelino Ntupé é a desorganização. E desorganização. Homem, hora que vou desorganizar, vou até ter a direção certa que vou ir brilhando. Vou até ter a direção certa que vou ir brilhando. O está assim, tipo lá, algodão na ar, ou lá na ar, assim que está ficando na baita, onde é que vai, bobaia? Um homem tem que ser um maduro. Acabou você parar o microfone, que mesma coisa. Mas você não entrevistou na rádio, porque até era. É parou o microfone, que mesmo erro, só que mesmo erro. Vou falar que o Mamedo tem 20 anos. Mas quanto ano que você tem? Quanto ano que Marcelino Ntupé tem? Pergunto, quanto ano que Marcelino Ntupé tem? Bom, pera aí, gente na liga ali. Ora, o custo é direto, que até lembra liga. Marcelino Ntupé tem quanto? Cabim para pintar, né, irmãos? Cabim para pintar. Marcelino Ntupé tem quanto ano? Quanto ano que tem? Para mim falar que uma medalha tem 20 anos. Mesma coisa que Marcelino na terra repetir. Só que yara, yara. Mesma coisa. Só que na terra yara, yara. Vou compartilhar a transmissão. Vou compartilhar. Porque e fazer Nangaraça, põe Marcelino Ntupé bem na conferência de imprensa e na papel de Leopoldo. Vou pegar um pouco de vídeo ainda para Bobi direito que aqui papel. Garaça aqui fazendo na prova. Leopoldo, você lembra quando? Bobi. Agora, um grande, você lembra quando? Não tem informação como a, algum grande pedófilo como sendo. Quem é que correu ali? O pai é baripalha. A bom mundo é bom na baripalha e homem de baranta. Quem é que vou papel na baranta? Quem é que vou papel? Quem é que pariu? Para transformar guerra, é guerra que tem nada a ver com baranta. A mim, encantar papel na baranta. Leopoldo, eu vou falar com a minha tribalista. Não dá papel na baranta, me se leva gente na baranta. Leopoldo, não condou.
Agora se na Guiné-Bissau. O Bili na Guiné-Bissau. Busca Mbonha. Busca Mbonha. Vou falar com a mim. Quando quem tem que fazer riba de mim, é capaz. Eu vou ser amigo bom. Não firma. Não sou tão bom como. Essa é a minha grande. Não sou tão. Fala de um advogado, de Alara Lebobe, fala de um advogado de Guiné-Bissau, que ele faz parte da ordem dos advogados de Guiné-Bissau. Que está lá de ruína próprio. Um aí comentários aonde, um alguém fala, Marcelino Tupé é advogado que nunca ganha justiça na Guiné-Bissau. Mas é bom para contar no calque caso que ganha, que é, é nível de desorganização que tem assim. Mas é calque caso que ganha. Bom, Marcelino Tupé para falar a Miliopoldo, qualquer ano que vai Guiné-Bissau, não procurou, um cara guerra que bom, não procurou para sensibilizar, mostrar como é que vou livre ainda. Porque a hora que vou falar, vou ir advogado, vou ter que distanciar certas coisas de política. Para ver a sua personalidade própria em si, para ter credibilidade. Porque o maior problema, tudo que aconteceu Marcelino Tupé é o adiado. E assim como o maior problema de Marcelino Tupé é falta de organização. E tem o problema de desorganização. Que é o maior problema de Marcelino Tupé. Que é o maior problema. Porque está dando sombra de dúvida. Até alguns está dando sombra de dúvida. Está falando, mas como um advogado está sendo desorganizado? Um advogado na qualquer parte do mundo e alguém organizado. Nunca que até entra no tchucurtchaca, não. Que até entra no tchucurtchaca. Esse fala de um advogado que o papel é. Fala Leopoldo. Nas, vou escrever uma expressão. Nas, toco o coco. Ali um outro advogado entra ali. Gervásio Silva Lopes. É alega de como a mim explorei coisa muito mal, desacredita, gosta ainda de uma maneira de bem, e na base daquilo que manda a rádio jovem, vai para a entrevista Marcelino novamente. A boss, sinceramente, a boss, gente que por aí, gente morrer sem ser diética, mas não o dia abre, Marcelino, órgão que deveria preocupar mais que o problema de Marcelino e ordem dos advogados, e não direção superior do PAGC. E não direção superior do PAGC. Ordem dos advogados que lhe preocupava mais que esse assunto. E não de direção superior do PAGC. Até domingo, Simões Pereira, através minha fala, minha diretos como fazer, minha direto como fazia ontem, minha publicações, domingos papia aos. Ah, nunca se viu. Afinal das contas, Leopoldo de Pedra e ferida na boa pata de pé. Na boa pata de pé, Leopoldo e ferida. Mas na conta na feribos. Hora que botei se mentira, não no bilde, não conta a gente como é mentira. Que aqui verdade não contava. Violência nunca no cano compactou com violência. Nunca no cano compactou com violência. Não me sou sociedade organizada e que é desorganizado. Roda pé está aberto. Não me se cobra mal, né? Isso não me interessa. Aonde é que cobra mal tudo? A mim que importa, problema não conta muito verdade. Bofia na Guiné-Bissau, esta cena fala de um advogado. Advogado está a minha seguinte. Eu sou rosto ainda, graças a Deus, eu sou esse rosto. Marcelino Tupé, eu vi camisa de igreja, vai por camisa que tem a coisa de Jesus, para falar com ele evangélico. Bofia se fala. Não me fala de advogado. Não me mais, novamente. Para boca me fala, não, não. Um grande inserido na condão. Não tem informação como há um grande pedófilo como sendo. Quem é que corre em teoli? O pai não vai para a mulher não vai para a nome de baranda. Quem que vai para a baranda? Quem que vai para a quem que vai para a transformar guerra é guerra que tem na verga baranda. A mim, em cada papel na baranda. Eu vou levar para uma mitra tribalista. Não vou pegar barante, mas levo gente na barante. Leopoldo não contou. Agora se é o Willi na Guiné-Bissau. O Willi na Guiné-Bissau. Busca a mulher. Vou falar com a mim. Quando quem tem que fazer riba de mim, é capaz. Leopoldo se é amigo bom. Não firma. Não sou tão como cobra. Essa é a minha grande dúvida. Não sou tão. Minha irmã, a boca que você entregou, esse ia acontecer na conferência de imprensa que o Marcelino Tupé fazia.
Ali um alguém manda mensagem, como é que a filha ainda? Fala, e a os, e faz conferência de imprensa, gente Rádio Jovem que vai publicar. E publicar na página Rádio Jovem. E publicar na página Rádio Jovem. Ela critica como a Rádio Jovem tem que cortar aqui parte aqui para ver de Leopoldo. Ela, sinceramente, esse é um advogado organizado, ah? Nivaldo Comedal, Chalino Pirri Cabeça, pá. Epa, traumatismo craniano. Traumatismo craniano. Alguém que tem traumatismo craniano, na vida, se ainda bata para assim. Leopoldo, nosso doutor, com o coco. Quem que vai ver a balanta? Que. Você vê. E me deu um papel na balanta para ele próprio Marcelino entender. Alante, o de ira o ambo. O de ira. Sinceramente, nisso que eu me sirvo de rir. Eu me encanto de rir de qualquer maneira, né, direto. Mas essa fazenda é engraçada. Marcelino está aqui para ver o Leopoldo na conferência de imprensa. Gente Rádio Jovem Tomalha, vai pui. Um catuca desse pé também, desse pé falando como não. Ele catiga de falar como é Cherninho. E fala, vizinhos, fala, é hoje, é Cherninho. Domingo Simões Pereira. Por amor de Deus. Ele que manda alguém ora com que tem argumento. Sinta boca lá. Uma coisa dessa. Acabou tenta sair. Fato como vou buscar aproveitamento político na casa. Porque Marcelino não tupé que aqui, papiane. Boa pera. Boa jubi. Na página lá do jovem. Marcelino não tupé para falar de como. Viatura branco que baile. Primeiro, ele fala só viatura branco. Não olha na notícia aqui, papia tudo. E fala na viatura branco. Depois, ele vira mais como gosto. Viatura branco que baile. E tem a coisa de Madem. E tem a coisa de Madem. A bandeira de Madem. Ligora aqui entra a questão. Direção superior de Madem G15. Boa tem que questionar Marcelino não tupé. Prepare mentira. Prepare mentira, prepare dar o nome de Madem G15. Porque o próprio quem que está na testa de Madem G15, que brema, camarada, e com alguém violento, não. E com alguém violento. Nunca. Marcelino se biquim que sutal. E se biquim que tem problema com ele. Prepare, escusa de criar pânico na sociedade. A mim, Leopoldo, não tem um certeza. Sim. Que ele não está para pior. Marcelino, tudo está na guitarra. Que se consciência de ser. E não vem pedir povo de Guiné-Bissau desculpa. Peço pânico que queria. E não pedir povo desculpa. Porque esse assunto iria interessar mais órgãos dos advogados de Guiné-Bissau. E não direção do PAGC. E não direção do PAGC. Qual que motivo que manda PAGC pegue a coisa? Polarizar de uma maneira nada a ver. Olha, queria prova que Marcelino Papia. Acho que eu não estou Marcelino Papia só. Notícia sei. Calcala. Yem. Depois que a mim bem Papia faz minha publicação lá. E tem 200 e tal comentários. Gente se consegue fazer análise de facto. Depois que a mim bem faz uma direita. A gente não faz análise de facto. Porque na calcanto de Guiné. Ponta para ponta de Guiné. De leste para norte. Um dos lugares mais longe. Para você sair de Gabu. Para ir até Varela. Até Varela. Que chegou nem 350 quilômetros. Que chegou nem 350 quilômetros. Como é que ele vinha ser 400 quilômetros? Se assim for, ele largaram no território de Senegal ou ele largaram no território de Guiné-Conakry. É, não pode ser verdade. Não tem que ser verdade. Se assim for, ele largaram no território de Senegal ou no território de Guiné-Conakry. Bota falando, e foi um lapso. Naquele lapso, logo, vamos se desacreditar trabalho de RTP África, sobretudo de jornalista que vai fazer reportagem, que para Marcelino não tomar o microfone, se diante. Marcelino não pode ser português. E que crioulo que papia? Português que papia? Bota mim fala não, e capuri, jornalista que pode falar de como não, e 400 quilômetros. Bota fala não, Marcelino que papia aquilo. Ela é papia, ela é reporta. O que é que Marcelino papia? Se Marcelino que papia, ele é papia. E reporta, o que é que Marcelino papia? Porque está no presente. Entrevista Marcelino e vai entrevistar Cherninho. Assim que ser. Entrevista Marcelino, entrevista Cherninho. Não para essa coisa de politização. Que está queria coisa pânico só para dividir a sociedade. É que o homem para falar, bom, é regime, não está falando como é santo. Não está para piar. É comitê aéreo, sim. Violência, é violar direitos humanos, seguinte, sim. Mas é de Marcelino, é que quer ser de nenhum tipo de perseguição, nenhum tipo de violência, como é papiar na lá, coisa de marcha, sei lá. Marcelino tem a coragem de se dar ameaça. E tem a coragem de se dar ameaça. Boca condena aquilo. Liguei para Piai e falaram como Nuno não havia envenenado. Ele morre morto lento. Nada que sei, Nuno tem aos. Como Nuno puro no veneno no ar-condicionado. Marcelino Tupé. Se só vou falar em Marcelino Tupac. E tem coisas que estão outra hora. Presidente, em vez de dizer a gente, se também não vim burino mais garaça para a gente rir. Olha como olha aqui declaração para aqui fala Marcelino Tupac. E fazendo na garaça, ele é presidente da República. Marcelino.
não bem e a minha ministro bote a na rádio dá o tarim que entrevistar na rádio bumbulum daqui falar como se bote a canela pensar como ele não tocou filho de balamba ele não panche panche cabeça de bote a canela aí por de panche panche cabeça do outro não parece a nós tudo não tem que condenar violência não serve forte corajoso não condena violência, não é uma sociedade organizada e não desorganizada, onde aqui na Bimba tem um advogado tipo Marcelino Ntupé. Porque que é o nível de desorganização que Marcelino tem ali, sim? A boca que eu consigo, não tenho dúvida se contra Marcelino chegar de gaja um causa. Meus irmãos, não parece. Não parece. Marcelino, com toda sinceridade, parece. Um advogado não vai guerra com Leopoldo. Imagina, um advogado não vai guerra com Leopoldo. Você me balanda, me balanda, não ganha guerra, não vai mais criar um tipo um aí. Um talama no corpo tudo para mim que é depois não consabem bem agora, não vim falar não era. O Daniel que teria que ir. Ganha que o Daniel gude. Não guerra. Não guerra. Cabacusa mais engraçado. Vou falar Marcelino, vai parar papia, vai parar de declaração, vai caber problema assim. E com isso pensando em pedir sociedade, desculpa. Porque não tenho plena certeza de que um dia desse, ele que tinha ninho, era Barça outro. Não tenho certeza. Ele pediu que ele desculpa, assim, era acabar assim. Porque essa que tinha que ser verdade. Há o próprio que evangélico, calma Deus. Marcelino, a minha evangélico, não está segundo ninguém, não está segundo aquilo, é um papel várias vezes. A linha Bíblia ali. A linha Bíblia. Porque um dos versículos, livros que mais gosta dele, livro de Salmos, esse na lei para Marcelino Ntupé, no nome de Jesus, para Deus muda essa vida. Essa que é brincadeira, não. A gente pode pensar brincadeira, mas é que é brincadeira. A linha Bíblia ali, a linha Bíblia, Bíblia Sagrada. A linha Bíblia, não é crioulo. Livro de Salmos 119, versículo 9. Como que um jovem pode guardar essa vida puro? Resposta, e só uma hora que ainda vive conforme a palavra de Deus. Conforme a palavra de Deus. Marcelino, meu papo, não leia essa, para ver como eu vou ver essa camisola de Jesus Cristo, que tem no rosto de Jesus. Jesus e paz. Jesus e estabilidade. Jesus e amor. Jesus e paixão. Jesus e bom coração. Jesus e tudo de bom na vida. Sem ensinamento. Para quem que seta. Sem ensinamento para quem que seta. Para quem que seta. Essa não está a falar na sensibilidade da Marcelino. Não está na sensibilidade. Comandante lei, livro de Salmos 119. Livro de Salmos 119, versículo 9. Como com jovem poder guardar-se vida pura. E só uma hora que não anda conforme palavra de Deus. Ou só uma hora que não anda conforme palavra. Que significa palavra de Deus. No nome de Jesus, Deus faça milagre na vida de Marcelino Ntupé. Pense em condições de desorganização que está. Para Deus abençoe. Aboque muçulmano, aboque evangélico, aboque católico, ortodoxa, qualquer que seja religião. Ora para a vida desse homem. Ora para a vida desse homem. Não procura saber qual igreja que pertence. Põe um papel aqui que pastor. Mas não conseguiram. Lê no Brasil. Não tem ninguém na Guiné. Reportes secretos. Porque não tem dúvida se Marcelino já ensina bem para bem guerra com Leopoldo. Um advogado, tudo ora boa gravata. Tudo ora boa gravata. Não faz questão de levar o mais fato forado. Tudo ora boa gravata, com gravata, tudo bonito. Vou bem para vai sentar na guerra. Para papia. Para papia. Doutor Marcelino Ntupé, para papia. Acaba que a história assim. De uma maneira de vou pedir Deus por dom, vou pedir povo de Guiné-Bissau por dom. Pé pânico que vou queria. Porque é desnecessário e triste. Se na verdade, bom ama Deus, com tudo o coração. Se na verdade, bom ama Deus, com tudo o coração. Não sai na papel sério. Não é brincadeira. Sai na papel sério. Alguém fala ali, Marcelino de igreja de Bra. E não procura aqui, pastor. Não é papel com ele. Não deixa. Não deixa. Não deixa. A nós não tem que buscar ter uma sociedade justa. Uma sociedade unida. Justo, unido. Pois é, a baba fala aí como nossa amiga também, que é dono de Deus. Não sei se a amiga não fala outro alguém, mas enfim. Baba, e bom para ler, livro de Salmos 119, versículo 9. Bom falar Marcelino Ntupé, Leopoldo fala para ele, a minha pastora é a minha nada. A minha pastora é a minha nada. Simplesmente frequentador de igreja, não tem Deus no coração. Melhor igreja e que é templo. Melhor igreja é o coração de bom.
e bom coração. Se você tem amor de Deus, você sabe como é que você anda. Nunca você vai cair no problema. Porque é triste. Hoje a declaração de um advogado na conferência de imprensa na papia na ameaça. Advogado que na papia e na ameaça. Advogado Marcelino Tupé. Vamos lá. Advogado Marcelino Tupé que na papia. Leopoldo se liga na condão. Agora um grande se liga na condão. Não tem informação como agora um grande pedófilo como você. Que é que corre em teu li? O pai vai arrepalhar. Agora o pai vai nome de baranda. Quem que o papai na baranda? Quem que o papai? Quem que o pariu? Para transformar guerra, é guerra que tem nada a ver com baranda. A mim, encantar papai na baranda. Leopoldo, eu vou falar com a minha tribalista. Não dá para ver na balança, me escreve aqui na balança. Leopoldo, não conto. Agora, se eu vou vir na Guiné-Bissau, busca um boia. Vou falar com a mim. Quando quem tem que fazer riba de mim, é que eu faço. Leopoldo, se é amigo bom, não firma. Não sou tão bom. Essa é a minha garantia, não sou tão. Ali ele é se conversa de Dr. Marcelino Tupé Kbobi e na cidade Leopoldo toca Leopoldo Kogo. Ah, está furlai. Marcelino Tupé, para Deus perdoou, para Deus livrou de tudo. Sinceramente, triste e grave hoje a declaração de um advogado que falaram como advogado. Advogado na ameaça. Lá, advogado. Alguém que se deve ser detentor de solução, de buscar tudo. Mas vou buscar protagonismo e que sai certo. O busca protagonismo necessariamente que sai certo. Não para, é brincadeira de mau gosto. E outra coisa, vou falar a mim Leopoldo e pedófilo. Como a mim Leopoldo e pedófilo. Então, calte para você ligar. A mim você ligar na maio. Na maio você ligar. Como não vai mais ligar? A hora que não vai ligar, não faz o possível. Tudo ano que não vai ligar, não faz o possível. Não fala o Dr. Marcelino Tupé. Leopoldo não prepara e não vai para Guiné-Bissau. Se não tiver Bissau, não procura o Dr. Marcelino Tupé. Não procurar, para não papel, não procurar. Minha cada guerra, A mim, Leopoldo de paz, Leopoldo de estabilidade, Leopoldo e amor. Boa dia, Leopoldo, o Capuri, Butenca Barçal. Não dá uma mensagem de paz. Um doutor que não papel. Como a mim, pedófilo. Pedófilo, filho de ninguém viola. Ora que alguém tem argumento assim, sinceramente. Juro, o presidente disse que outra hora também me fazia a gente rir. Quanto tempo que eu queria um coisa dessa para a gente rir? E me fala Marcelino Tupac. Então. Não, nem me rir, então tenta concentrar, mas cada um pude. Bupuri fala, Leopoldo tem uma boa vindade de burri. Sinceramente, Marcelino Tupé matando a garraça. Como é que é possível? A melhor coisa que eu estou envenenando, não sei uma maneira que eu falo, Nuno não é envenenado. O que é que eu vou fazer? Sinceramente, porque coisa de Dr. Marcelino Tupé, sinceramente, é esse nível de desorganização que eu põe Marcelino Tupé está assim, maneira que está. Sinceramente, é esse que eu põe Marcelino está, maneira que está. Porque, você vê o que vai acontecer? Queria que eu falasse Marcelino Sutado. Não sei, vai correr. Depois, bem vai ginásio. E ele manda mensagem entre peixes. Leopoldo condena. Dr. Marcelino espancado. Mas não quer concordar com ele. Para ver o que é. A mim nunca tinha tido problema com Marcelino. Nunca. Nunca tinha problema. Se eu gosto que ele não acha que a mim tinha problema com ele. Mas a mim nunca tinha problema com ele. Nunca tem problema com Marcelino. Marcelino por pôr nessa cabeça com ele, tem problema com mim. Mas a mim, Leopoldo, nunca tem problema com Marcelino em nenhuma circunstância. Nunca tem problema, não. Ela buscava para falar para um condena, depois para vir embaixo que ele para falar, não, bom, um descondena, é só tipo um presidente, se eu que falar com uma, um condena, um descondena. Não, nunca tem sido assim, não. Que fala, um condena, fala de presidente, aonde, não repetir mais aos presidente Marcelino foi, dono do presidente Marcelino. Vou desculpar, presidente Sissoko foi infeliz na Kikaula. E Capuri não descondena, não. Presidente Sissoko foi infeliz na que se fala, e Capuri falou um condena, não descondena, nunca.
Pai fala para a justiça não vai se trabalhar, a mim condena. Porque a mim se viu que é coisa, como não nega, fala, não nega, não condena. Porque é a verdade. Então, que na minha escola é preciso para fazer uma análise profunda, boa, mas ali não é papiá. Ali é papiá, E fala de como a gente vem na viatura, será em dúvida, gente vem na viatura, pera, em dúvida. Gente vem na viatura de cor branco, fala cor branco. A os, e fala gente vem na viatura branco, que viatura tem a bandeira de Madem? Para incriminar, para sucedentes de Madem. Que lá disse, né? Mas a direção superior de Madem tem que negar. Vou ver se conversa aqui para mim. E esse agredido por cinco homens armados na sua própria casa, acusa um dos chefes da segurança do Presidente da República de ter comandado o ataque. O segurança acusado, Tcherno Bari, negou o envolvimento na agressão. O advogado Marcelino Ntupé diz ter sido agredido e espancado por homens armados liderados por Tcherno Bari, vulgo Tcherninho, um dos chefes de segurança do Presidente da República. Dupla cabine de cor branca. Bom, a viatura chegou, o Tcherninho desceu com um dos elementos. Afinal, estavam cinco, incluindo o condutor. Via o rosto mesmo do Tcherninho? Não, ninguém mascarou. Todos estavam... Ninguém mascarou. Segundo Marcelino Ntupé, antes da luta corporal, o segurança lhe teria colocado algumas questões. Se eu soube com quem estou a falar, eu disse não sei. Disse, está a falar com o Tcherninho. Quem é que autorizou produzir aquele vídeo? Estava a tratar de que vídeo? Esta questão que eu coloquei. Qual é o vídeo? Nem respondeu a questão e começou logo a dirigir a mim. A intenção era neutralizar-me de imediato e levar para onde quiser, onde entendem. O advogado de 18 dos 25 suspeitos no ataque ao Palácio do Governo diz conseguir arrastar os invasores para dentro de casa, onde foi depois batido com arma na cabeça. Aí que conseguimos enfrentar uma rixa grande que durou mais ou menos 15 minutos. O Tcherninho tirou pistola para disparar. Logo a arma caiu, um dos elementos recuperou a arma e conseguiu dar-me na cabeça. O causídico diz que foi levado para a viatura, algemaram-no e levado para cerca de 400 quilômetros de casa, mas que durante o caminho fora colocado outras questões. Qual é o militar que eu tenho confiança, que me tem mandado para insultar o Presidente da República? Primeira questão que eu vou responder. Eu vou responder no caminho se eu sou responsável, sou eu que manda na balança. A RTP África falou com o segurança do Presidente da República, Tcherno Bari, ou Tcherninho, refutou todas as acusações. Pensa que em semana não fazia onde, em bindade, em bindade, em caguina liga, então eu usava a balança na minha casa. Bem, mas ouvi como vai falar, mim. Eu não fazia trabalho, usava a bindade de roupa. E esse que a mim se vi, e esse que não está a fazer, no tempo livre. Mas isso aqui na perigo, para bem broncar essa história. Marcelino Ntupé é um crítico das ações do atual regime. Ali, boa, ali. Ontorias, e tem uma penso na cabeça. Alguém que falaram como é que tem traumatismo craniano. Ontorias, e tem uma penso na cabeça. A osi, que tem ali. Tem traumatismo craniano, volanta, buna papel assim. Buna fazer conferência de imprensa, buna saco de mão. Bilai. Bilai, assim por onde ela está falando. Bilai. Gambiano está falando. Bilai. Bilai, mas bilai, bilai. Ah, nervos, eu vi a coisa não pronto, isso que eu me sirvi, eu te ri, juro por Deus. Vou falar rádio jovem, Alisson Cabral, prepara, dá ordem, para rádio jovem vai fazer reportagem num coisa dessa. Pede isso, rádio jovem que a política é demais, né? Rádio jovem é equilibrando o passado, mas rádio jovem tem que parar, Vou falar, vou sair para uma entrevista, vou entrevistar Marcelino Ntupé a os, vou postar na boa página no Facebook para falar de como boa desacreditar reportagem de Guintes da RTP África. Vou parece. Assim, vou estar na própria na menospreza, vou trabalho, vou cá na busca de credibilidade. Acaba, um par de que faz engaraça. E fala, Tcherninho tirou a arma para disparar. A arma caiu. Um dos elementos pegou a arma e nunca dispara. Aquela coquilha na cabeça.
Ah, sinceramente, um advogado e alguém organizado, um advogado, nunca cada vez vai contar mentira assim, de maneira. Nunca, nunca. A boca ama direito. Ou a boca jurista. A boca advogado, condenesse. Porque esse assunto, e pedir de pertencer a mais, ou seja, pedir de ser uma mais de interesse de ordem dos advogados de Guiné-Bissau, e não para a direção superior do PEA, até desse pena para papia, coisas nada a ver. Desse pena para papia, coisas nada a ver. Ali a os, Marcelino entupiu a papia, mas novamente, e faz conferência de imprensa a os, e toma Madem, como a Ginsberg Carola, que tem a bandeira de Madem G15. Ginsberg Carola, que tem a bandeira de Madem G15. Aquilo aqui para a conferência de imprensa. Se você não ouvir a conferência de imprensa logo no início, e fala Ginsberg Carola, que tem a bandeira de, bandeira de Madem. Aquilo aqui, papi. Aquilo aqui, papi. Porque e triste é situação, e triste. Outros acham de como é aproveitamento político, é por sociedade que cria pânico, cada quem na papi. Porque gente que está na diáspora precisa de informado. É gente está pensando, é de criar pânico lá só para poder bem, bem, tipo, balançar a cabeça de gente. A minha fala como é regime que é santo. Esses que é santo, não. Gente violaram seus direitos, sim. Mas se tem coisas, ora que verdade não conta verdade. Ora que verdade não conta verdade. O próprio jornalista que entrevista Marcelino Ntupi, RTP África, é avançado com informações. Marcelino Bimbin deles, outro tipo de informações. Coisa que é cedo mesmo. Imprensa nacional própria. Fora de imprensa internacional. Alguém que tem traumatismo craniano. Na papel assim, você que tem traumatismo craniano? Ah, sinceramente. Vamos deixar dessa brincadeira. Essa é palhaçada, palhaçada. Palhaçada, mas palhaçada não própria. Dr. Marcelino Ntupé, entendeu só com certeza, a mim, Leopoldo, na papel viva voz. Buna pedir sociedade guineense desculpa um dia. Pabia desculpa, papia. Porque dentro de boa, como sendo advogado, inincomodou, pé desculpa, papia. É mentira. Melhor que o seu corpo fosse nesse preciso momento. Disse de papel, para de declaração, tudo dia na papel, uma cansa de cabeça. Guindes na jubo, pequenino. O cara vem por e passa nem a caule assim. Disse, Dr. Marcelino Ntupé, disse. Se bom se fosse política, disse essa ordem dos advogados de Guiné-Bissau, ou disse de desempenhar a função de advogado. Vai para a GC, vou fazer política junto com o DSP, e acabar. Assim que está fazendo. Porque um papel vai aonde, não repetir, duas coisas nunca adianta. Buscar por ser advogado, por ser político. Duas coisas que até por e que por adianta. Disse Marcelino Ntupé, disse, essa ameaça que eu faço Leopoldo, essa que eu tenho nem pepa ainda. A boa própria tem certeza, mas se boa, eu buscar na Caingar. Não, buscar na Caingar. Buscar na Caingar. Mas não chega aqui, não é por cro. Não chega aqui, não é por cro. Não chega aqui, não é por cro. Porque gente de peixe já sei como não, que lá comandei pega seca. É, se você ficando gente de peixe, que ligam, queria que acusar acontecer. Leopoldo condena, Marcelino Ntupé Sutaro condena, que é que não condena? A mim que se fica que não acontece, como é que não condena? Pera, não ouvi declaração de Marcelino. Não faço análise com notícias de passado, provo que eles iam papel. Depois, me acaba apoia como é que a explicação de Marcelino, que é que a imprensa fala, é diferente. Ah, meus caros irmãos, não bota pensa, não julgue maneira de não construir uma sociedade digna, não parece. É coisa que por interesse a direção superior do PGC, para o PGC ser em defesa tanto assim ele insiste, nem ordem dos advogados, próprio de ordem dos advogados, acredito que aquelas que insistem tanto assim nesse assunto. É que insiste tanto nesse assunto. Mas é triste, meus irmãos, não quero roubar bom tempo, e fala com uma milha Leopoldo de pedófilo, assim que fala, epa... Marcelino Ntupé, como a mim pedófilo, talvez me ensina a arranjar mingar. Ele Marcelino Ntupé. Dia que na casa mingar, na convidar. Na convidar Marcelino Ntupé, talvez por ser o meu padrinho de casamento próprio. Ele Marcelino Ntupé. Advogado Marcelino Ntupé. Disse. Acabou hoje na fazer conferência de imprensa e viste na camisola de Jesus. Para gente se solidizar aqui. Deus solidiza com você, não mas Deus me se para parar contar mentira. Porque essa é uma pura mentira. Digo e falo em viva voz, é uma pura mentira. É uma pura mentira. Direção superior de Madem, na GGBOS,
Bobin le bom conta Marcelino Bardari, direção superior de Madem G15, publica agora pouco na minha página, boa olhada. Direção superior de Madem G15 tem que vir contar Marcelino Tupé Bardari. Marcelino Capuribin lhe chama o nome de Madem com Magintes Baila que caro de Madem. E papial papiana passada, e que tinha de falar com Magintes Baila que caro de Madem lá. A os mais que fez conferência de imprensa, como não, jornalista, ele fala mais ou menos 15 minutos, antes de gente surna. Gente surna. Vou falar 15 minutos, vou falar 50. A boa não é guerra que 5 homens, 15 minutos, homens que estão armados, estou contando a eles. E vai para falar com o Manau, e me se fala com esse irmão grande, e chega ali na fala com o Manau, quem que mama é dado, que ela tem 20 anos. Então, Marcelino, tu pega quanto ano que tem? Marcelino, nem se gosta de parar o microfone, mas vou falar papia, ele é a só. Porque a boca ama bagunça, vou estar continuando a ser bagunceiro assim para mim. A boa que é que tem que fazer, tentar organizar a boa carreira de boa. A boia advogado que vai entrar nesse chucurtiagar. Não conseguiu, com toda sinceridade, não repetir mais. Doutor Marcelino Tupé, para daqui a opinião que está dando a rádio, como é que está falando, a rádio Bombolum. Daltarim, que jornalista Daltarim, que aqui cara papia, tem puro ele para o papia. Se puntão que você falar, ele quer a competência, papia. E por ir papia, pé papia. Se puntão que você falar, papia. Vai boca papia. Porque a hora que eu falo com uma boa líder de opinião, o cara tem que ser opiniões incendiadoras. O cara tem que ser opinião de dividir sociedade, Marcelino Tupé. Crítica, vou mostrar a solução. Crítica, vou dizer a solução. Fala, é que é direito, mas é que não acha que tem que fazer. Mas a boa não vem bater papia, porque o papia não vou falar, vou na panche, cabeça de boche, candé. A boa não vem bater papia, não custa que não medir a sociedade. Está que não tem também, mas enfim. Esse que acusa, ali na papel é a hosta, quando eu falei com o Leopoldo, não sutou, vou escrever uma pessoa, não sutou, toco o coco. Palavra de um advogado. Palavra de um advogado. A canhete que não tem posse, nhede. A canhete que não tem posse, nhede. Nhede Marcelino Tupé, nhede. A canhete que não tem posse. Yeah. Cuide a galante. A galante que faz. O de a galante que faz. Vou escutar na papel balanda. Não repetindo aqui para ver, falei na Sudan, que mandam falar com ele. Homem, mas homem tem a força. Jubi Marcelino disse: é história, cabal sim. Por favor, doutor, na pediu com todo respeito e consideração, cabal sim. Esses que na pinjou, disse: foca na bu processos. Focando no processo de defender os clientes. Focando no processo de defender os clientes, Dr. Marcelino Tupé. Disse entra na manga de coisas. Busta na sua carreira, vai para base. Disse, e caça direito. Esse apelo de meu irmão Leopoldo. Marcelino Tupé. É gente de PGC, é terrível. Esse está pinte alguém, é cabeça fica atrás. É fingindo a busca solidariedade para por susa outra gente. Disse. Disse na pediu, não, doutor. Disse com toda sinceridade. Disse na pediu. Disse, é escassa direito. Na pediu, né? Disse, na pediu. Disse, disse, se não é história, é história que está direito. Disse. Ok, minha irmãos. É só que não tem para falar. Porque o que está fazendo na graça? Rio, olha como olha o vídeo. Gai tu posta vídeo. De aqui na falar de como é Leopoldo. Vou falar isso. É isso. Leopoldo, se liga na conta. Um grande inseriano contou. Não tem informação com a mão. Um grande pedófilo com o cedo. Que ele é que correu ali. O pai vai ali para ele. A bomba não vai para o nome de Valanta. Quem que o papel na Valanta? Quem que o papel? Quem que pariu? Para transformar a guerra. É guerra que tem nada a ver com Valanta. A mim, encantar papel na Valanta. E o povo levou para uma mente tribalista. Então, eu vou fazer isso. Estou com coco. Minha irmãos, obrigado para tudo, boss, e para Deus e abençoa boss e protege boss. É, continuação de um bom final de semana e a nossa equipe que sempre não busca luta para Guiné-Bissau. É, nunca tiver de ter medo de ninguém. Enfim,
Ora que alguém não vem com esse problema, não estou mostrando só o caminho de como a nós e democrata, a nós e gente que está pensando na Guiné-Bissau, nunca não vem esse problema. Mas é esse palhaçado de tudo hora, patrocina o problema, assim, a nós não vamos seguir lá. A nós que economize é paz, é paz. Então, vou falar do Dr. Marcelino Tupé Leopoldo, mandar mantenha de fundo do coração e né, desejar tudo de bom na vida. Para Deus ir abençoar, e livrar e proteger de tudo. Para esse papel, foca nesse processo de defender si, clientes que têm tudo. Porque assim, a gente está ali, a gente abre o olho. Olha que o papel não consegue acabar nada. Não falei acabar nada. Se acabar nada, não solidariza tudo. Não solidariza tudo. Mas se acabar nada, não cai na chegada de entrada. Não cai na chegada de entrada. Porque uma vez a gente se pega, é como se ela fala, não, ela de uma maneira de desacreditar Leopoldo, aquilo que manda, é direto que põe, é vai buscar a gente errado jovem, para entrevistar Marcelino Tupé. A gente errado jovem tem que ter fácil. É obrigado, vai entrevistar Marcelino Tupé. Bosta na credibilidade de gente. Uma vez que na passada, rádio jovem equilibra. É dessa vez, rádio jovem que podia equilibrar. Rádio jovem tem que fazer trabalho em prol de sociedade. Aquilo que eu vou falar, vou existir para ele, vou trabalhar como deve ser para a sociedade. Não sei na palavra de rádio jovem. A atual direção de rádio jovem tem que assumir responsabilidade. Ora que alguém me papel chama o nome rádio jovem, lá que sai tudo. Não, acabou chama o nome rádio, acabou chama o nome. Aquilo ali, lá que vai entrevistar. Não chama o nome rádio jovem, equilíbrio que botasse nele. Vou ter que dizer, não sou rádio jovem, tudo rádios na Guiné-Bissau, vou ter que dizer equilíbrio, vou ter que trabalhar para a sociedade. Porque papel de órgão de comunicação na sociedade é um papel muito fundamental na ajuda a construir sociedade. Eu não tenho nenhuma sociedade que dividir e dar tudo, vou ter que ajudar a construir sociedade. Ok? Deus ia abençoar Marcelino Tupé e livrar de tudo maldades, peitar nessas situações, é problema desnecessário que tem, porque Marcelino está buscando um problema com tudo custo, busca protagonismo, busca nome, peitar. Peitar nessa situação. E Marcelino está buscando nome à força, peitar buscando nome à força, desnecessariamente. Marcelino Tupé sem nesse, é coisa caçadrito, sem nesse, e caçadrito. Aboi alguém grande. Aboi alguém grande, dono de família, para da declaração esquerda-direita. Para, e caça-direito. Ok. Para Deus abençoe a Guiné-Bissau e livrando de tudo, e não continue a lutar para a Guiné-Bissau. Aboi que guineense tem a continuação de uma feliz noite, aboi que guineense tem a continuação de uma feliz noite, e um bom começo de semana para tudo cura bom, bem que bom na vida, e não continue a monitorar. Qualquer coisa não abençoe no papel. Abraço para tudo, boss. Não fica por ali. Juro, o que está passando aí, né? Que é normal. Caso de Marcelino não tupe, que é normal. Já! Yeah. Galera, que é isso? Thank you.
Jorge Marcelino, toda graça aqui da você, sinceramente, está por entender que ri. Se lembra, conversa do presidente seu, como Marcelino Tupac. Povo cansa, povo cansa. Povo cansa. Marcelino Pupé, Dr. Marcelino, tu pega o pé e diz, boa porta bem, boa porta bem. Boa porta bem. Deixa eu ver o talibãs. Talibãs, é cada casa. Se busca a casa. Talibãs, cada casa. Esse é de nós. Fala, olha. Cada quem está vendo maneira que me sou quase a papel nem nada. Marcelino, não estou bem, yes. E na papel, ninguém gosta de papel nem nada. Vou ficar direito, tudo de bom para vós, para Deus abençoe vós, entenda a voz da coração.